Na carteira de identidade, tá lá, ó, Metinho Silu. Nome africano, alma brasileira. É uma revelação da base do Fluminense. 2021 pode significar outra mudança de vida. Da República Democrática do Congo até o time profissional do Tricolor. Levantar o troféu é uma honra que vem com a faixa de capitão, mas ela também traz responsabilidade. Tem que motivar, tem de campo, motivo dentro de campo, forte de campo também. E muito bom esse capitão e ser o líder da equipe. Metinho já era conhecido como a promessa de craque do Fluminense. Em 2020, se tornou também uma liderança do time sub-17. Conquistou o inédito título brasileiro e coube a ele levar a taça para a sala de troféus das Laranjeiras. Mas antes de tudo isso, precisou mudar. Você vai ser o líder e tem que dar o exemplo. Aí tive que mudar muita coisa. Basicamente o comportamento, né, cara? Eu tinha um comportamento muito ruim. Então, eu gostava de sair. Quando eu saía, eu levantava o braço assim com o técnico. Aí hoje em dia eu sou mais tranquilo, tenho que dar exemplo. E mostra isso fora de campo também. No Dia da Consciência Negra, fez um post para combater o racismo. E isso tem que acabar, né? Vocês, negócio de racismo, o mundo todo acontece isso. Eu acho que isso fica muito feio, né? Chamou de preto, de branco, amarelo. Não importa qual caso, o importante é ter caráter, né? Metinho cresceu no Rio de Janeiro, mas nasceu bem longe daqui, no Congo. O coração é bem brasileiro, afinal veio pra cá com apenas um aninho. Tá acostumado a grandes mudanças desde cedo, mas na adolescência, graças ao Fluminense, a vida dele começou a se transformar cada vez mais rápido. Eu nunca imaginei tão novo assim, 17 anos, ser conhecido em shopping e na rua, assim, pedir pra tirar foto. Eu falei, que isso, não é possível. Em 2020, assinou o primeiro contrato profissional com o Fluminense, de 3 anos. Mudou também, eu tenho uma vida melhor com meus pais, né? Porque a gente veio da comunidade, hoje está todo mundo aqui chegando agora, tudo tranquilo. O Esporte Espetacular mostrou as origens dele e como o pai ganhava a vida numa barbearia. Depois dessa luta toda, Metinho teve a certeza que fez a escolha certa ao esperar o time do coração quando um rival o chamou aos 10 anos. Dá pra assinar o contrato pro Vasco. Aí se eu não falei, não, vou assinar pro Vasco não. Vou esperar um convite do Fluminense. Trabalhei muito pra chegar a esse momento. E tô na briga aí, se Deus quiser, realizar um sonho que é estrear pro profissional Fluminense. Já melhorou a vida da família que veio pra cá fugindo de uma realidade difícil no Congo e dos parentes que ainda estão lá. Sempre que eu dou um dinheirinho, mando um dinheirinho pra ir lá. Não vai adiantar comer, né? Se Deus quiser, vou trazer eles pra cá. Meu maior sonho é esse também. Antes disso, ele, que tem dupla cidadania, já foi chamado por Tite pra completar o elenco nos treinos da seleção na Granja Comari. E mal podia acreditar que estava no meio de tantos ídolos. Eu também fiquei feliz por treinar com o Casemiro, treinar com o Firmino, Thiago Silva, Marquinhos. Pertinho, vendo assim, eu falei, que isso, não é possível. Recentemente, ele entrou para a lista do jornal inglês The Guardian, uma relação de 60 jovens jogadores que merecem atenção pelo mundo. Para alguém que tão cedo chegou tão longe, nenhum sonho parece distante demais. Realizar meu primeiro sonho, né? Fluminense, que é subir profissional e jogar, né? Ser feliz de dentro de campo, porque eu sempre quero ser.